aqui no show do Padre Ezequiel. Tu teve no show do Padre Ezequiel. E o que tu achou do show dos músicos, do padre? Eu achei assim, os músicos foram excelentes. O padre deixou um pouco a desejar, mas a apresentação em si foi algo incrível. O povo veio prestigiar e parabéns a Fenakiv e aí a todo mundo que veio. 0-1 agora. E Ezequiel Pérez também, eu soube que estava no show aqui, então quero fazer uma pergunta para ti, se tu gostou mais da banda ou do cantor, do padre? Na verdade eu achei o padre excelente, ele é bom com as palavras, é bom com a música, passa um sentimento, é afinado, ele não é só um padre, ele é um cantor, hoje a nível nacional. Eu vejo pelo comentário que o senhor andou ganhando algum tipo de aumento, não. Cachê? O senhor ganhou bastante aumento, então, pelo comentário, bom comentário sobre o padre. Vamos deixar ele agora de verdade. Muito bem, terminou um show aqui, todo mundo feliz, cantando, Padre Ezequiel sempre um sucesso nacional. Muito feliz de voltar à Farroupilha depois dessa pandemia, padre. Como é que tá essa emoção aqui? Eu vi que tu te transforma no palco, tu é um outro Ezequiel, tanto no palco como na missa, né? Que segredo é esse de ter três personagens, o cidadão, o artista e o padre? Na verdade, Glacir, TV Cidade, alegria falar com vocês. De fato, hoje em dia o nosso show já está um show solto, porque nós estamos já levando esse show em muitos lugares, então também tudo isso faz com que a gente se torne mais leve, vibre mais, tenha mais energia. A gente sabe que o nosso show, todas as músicas já dão certo porque foram testadas, porque para montar um repertório também a gente pensa, ah, essa música é boa, essa é boa, mas quem tem que aprovar mesmo são as pessoas. E esse show aqui, é difícil que uma música diga, essa aqui não precisaria estar, todas são boas, então a gente fica contente, porque são músicas que são versões nossas, músicas clássicas, clássicas sertanejas, tem música do Roberto Carlos, tem as clássicas para dançar no fim do show, tem Estrelinha, tem Certo Galileu, enfim. Então, nesse sentido, o show produz em nós também uma vibração boa. E, claro, aqui nós estamos em casa, Farroupilha, Caxias, Bento, estamos sempre em casa. Eu disse, não sei quantas pessoas vêm, veio um bom grupo aqui, eu fiquei contente, mas eu acho que é sempre uma oportunidade. Nós, veja a Glacir e TV Cidade, você que está em casa, nós iniciamos em Caxias, eu sou da Diocese de Caxias, começamos aqui no Rio Grande do Sul. A gente sabe que aqui é mais difícil, porque nós estamos indo, por exemplo, eu estive no Piauí esses dias, estive no Paraná, nas feiras, estive na Bahia, nós temos shows marcados na Bahia, no Mato Grosso, no Rio de Janeiro. Então, a gente sente a diferença. O nosso povo é um povo de trabalho, é um povo mais frio, porque a nossa região é fria, então a gente aprende a ser mais contido. E também a gente percebe que no Brasil o pessoal vai mais, né? Vai mais, aprecia mais. Isso é interessante, mas como nós iniciamos aqui, é sempre bom também reencontrar as pessoas, porque aqui tinha sempre gente que eu encontrava desde Caravaggio, nas missas em Caxias. Então é muito bom. Eu fico feliz que vocês perceberam que a gente estava contente. Na missa também o pessoal diz, o padre se transforma. Na verdade, eu sou eu. quando eu estou... Eu acho que uma coisa é ser aquilo que a gente é, não personagem. Eu sou aquilo que... Mas, sim, autêntico, e a gente diz aquilo que compreende que é importante dizer, então a gente fica feliz. E a Fenakiv, é a primeira vez de Fenakiv? Sim, a Fenakiv, então eu nunca tinha cantado na Fenakiv. É sempre importante cantar nas feiras e nas festas de município. Por quê? Porque a tendência, aquilo que eu estou vendo pelo Brasil também, então não pega só público religioso, porque é a festa do município, é a festa da região. Então, o nosso foco, tanto que o nosso foco de shows, ultimamente tem se orientado mais para feiras e festas de município. E tem dado certo.
porque a gente vai também nas paróquias, mas as paróquias é público restritamente religioso. Uma paróquia promove um evento, pode ter um padre lá, mas o público é aquele que iria lá, religioso. Na feira, abre para todos. Então, por exemplo, eu fui em feiras, tanto no... agora, ultimamente, no Paraná. Então, os jovens estão ali, as famílias estão ali, gente que talvez nem era de igreja, mas eles vão ouvir uma palavra lá, eles vão ouvir uma mensagem boa, entendeu? Então, eu acho que é isso. Nós estamos nesse caminho. A minha obra, eu compreendo que é a música, na igreja também. A obra nossa é a música, então nós temos projeto de gravação de um DVD agora, setembro, outubro. Um DVD de músicas autorais. Depois eu tenho um projeto de gravação com artistas. Gravei com Rio Negro e Solimões, que nós vamos lançar no nosso programa também. Vamos mandar o clipe também para a TV Cidade. E eu posso mandar a entrevista também que eu fiz com o Rio Negro e Solimões para a TV Cidade. E também agora vou gravar semana que vem com o Teodoro, uma música Quatro Cantos da Casa, que é belíssima. Já mandei uma música para o Milionário, ele já gravou, colocou a voz. Então a ideia é colocar um artista por mês também nos nossos programas, enfim. E para também mostrar que nós estamos sintonizados também com a música sertaneja, que é a música das feiras, que é a música das festas de município, assim por diante. Sempre com uma mensagem boa por trás, com certeza. Dois assuntos. O povo de Farroupilha está com saudade do padre no Caravaggio, que lotava e gente na rua. E outra coisa, como é que está o Instituto Despertar? Eu vi que você fez um chamamento com o Mano ali. Eu não conhecia o Mano, é um cantor, hein? Sim. Na verdade, Caravaggio, eu sempre tenho muita devoção. Eu gosto muito de Caravaggio. Foi um tempo bom. Eu tenho um bom relacionamento com o padre Ricardo. Na verdade, Caravaggio já está... cada um imprime um caráter, não adianta. A gente sabe, o padre que estava lá antes tem outra perspectiva, o padre Ricardo que chegou tem outra. E eu acho que ele vai deixar uma marca muito importante, também de mente aberta, de espírito aberto, para que as coisas possam fluir. As pessoas estão sentindo isso, nesse sentido é bom. Eu tenho que dizer porque o pessoal sabe também, enfim, a gente, quem nos assiste sabe e compreende o que significa também. Cada padre tem um jeito, mas eu acho que também com o Ricardo tem um bom relacionamento, quem sabe de vez em quando vou rezar uma missa lá e assim por diante. E o Instituto Analógico Despertar, que eu anunciei, que você também conheceu o professor Dr. Roberto, que depois deu uma doença nele, um câncer de pâncreas, que quase faleceu. Então isso aí deu um baque grande, mas o fato é o seguinte, que nós temos o meu irmão, eu atendo pouca gente, porque eu atendi mais no tempo da pandemia, a Rosângela, e nós queremos formar mais gente, porque é um conhecimento maravilhoso. O meu irmão, que sempre foi uma pessoa de estudar muito, então ele está organizando esse conhecimento e na terapia ele atende com um cuidado muito grande e a gente percebe que dá resultado muito grande. Em Farroupilha também tem uma sala que ele atende, porque ele veio morar em Farroupilha, ele morava em Viamão, veio morar em Farroupilha. Então nós queremos ir adiante com o Instituto Analógico Despertar e levar adiante esse conhecimento e ajudar as pessoas com a terapia, que é muito bom. Obrigado, padre. É sempre uma satisfação falar com um showman. Glacir, TV Cidade, muito obrigado sempre pela atenção. Eu que agradeço. Deus abençoe. Assim seja.